Santa paz de Deus, meus irmãos, meus amigos, sou o irmão Isaías, por misericórdia de Deus, ancião, na comunidade cristã no Brasil, e hoje eu quero falar a respeito de Sorocaba e o crescimento da obra de Deus. Logo após a vinheta. Meus queridos irmãos, em Sorocaba tem um trabalhador, nosso irmão Clenilto, ancião, juntamente a tua esposa, lutando com o trabalho da obra de Deus da comunidade cristã no Brasil. Juntamente um cooperador oficial também, nosso querido irmão Claudemir, e assim o trabalho está sendo feito na cidade de Sorocaba, São Paulo. Venha conhecer o trabalho, venha saber um pouco mais o que é a comunidade cristã no Brasil, uma obra de resgate, amor fraternal.